curso tinha me apresentado uma proposta tão prática, tão rica para a área de gestão. O maior ganho do GAP é trazer para a gente a visão de que precisamos realmente mexer com a equipe. Com que eu leve para dentro da empresa, tá? A gente está disseminando tudo isso e o resultado é espetacular. Nunca imaginei que sem mudar pessoas, sem mudar equipe, sem mudar pontos, sem mudar praticamente nada, somente comportamento, dobrar o faturamento da nossa empresa. A minha nota para o GAP é 100.